Cabe everybody aí, ó. Hobby King Remastered. Ó, ganhei uma badge, então significa que eu não joguei. Criador, quando você coloca a opção de tirar a música, você é o The Best. Porque isso aí não é pra qualquer um, não. Bora, gente. Vamos testar aqui, vamos passar a raiva junto, beleza? Tutorial, já pulei o tutorial, do meu jeito. Como é que é? Tem um jogo em andamento. Vamos esperar aqui e vamos testar. Já voltou. Já voltou. Vou comer cuscuz com sardinha. Já voltou? O cuscuz com sardinha tinha saído? Que bom que ele voltou, hein, mano. Chegou na hora da janta. E aí, morre? Morre ou não morre? Morre ou não morre, gente? Morre ou não morre? Morre. Morre. Morre, viu? Cuidado, viu? Ó, contagem regressiva pra iniciar a partida. Não testem a morte. Não testem, hein? Não testem. Esse aqui, Ob King Remastered. Ó, bonito essa fonte aqui. Bora, gente. Vamos testar e passar raiva. Vai! Nossa, a contagem pra acabar, e depois a contagem pra iniciar, e depois a contagem da pré-contagem. Ó o Nicolas. Vovô, oi, você pode ligar pra mim pra gente jogar? Pera aí, Nica, pera aí, senão vai ficar uma bagunça aqui na live. Mas eu te chamo pra jogar assim, aí eu ligo pra você, tá? O Nicolas quer participar na cola. Um jogo em andamento? Mas eu tô no jogo! Ah, tá. Obrigado. Ele mandou outro jogo, ele mandou outro áudio. Vamos ver. Entra aí, Nica, vamos jogar isso aqui. Peraí. O que aconteceu? O que aconteceu? Não tá me mexendo. Ah, gol, gol. Gol pra onde, gente? Nossa. Se no início já tá assim... Misericórdia. Você tá doido. Caraca. Quem que indicou esse jogo aqui? Quer ver o meu mal mesmo, né? Oi, oi. Meu, é difícil pra caramba. Não, gente. Quem puder, não entre. Não entre. É difícil, velho. Eu achei difícil. Aquele início ali, você não tem nem esperança de chegar na plataforma. Tapenga, tapenga, tapenga. Nossa. Ah, não tenho paciência. Ó, ah, dá pra... Ué, agora... Ah, eu vim dali. Agora... Fiquei na dúvida, hein, gente. Pera aí. Eu acho que é daqui, né? Bom, não sei. Se não for aqui, lascou-se. Mano, eu não sei. Pera aí. Eu não sei se eu tô certo. Eu tô perdido. Eu acho que é aqui, né? Ah, mano. Olha isso, velho. Ai, não, não, jogo. Eu encostei pra poder ir pro save. Volta do início. Galera, não morra. Volta do início, não morra. Nossa, eu fui uma coisa tão inocente. Eu dei reset, quer dizer, eu morri pra poder voltar do save. O save imaginário, né, porque eu não vi nenhum save. Caraca. Sério, eu fui e encostei pra voltar, né. Voltei pra onde? Pro nada, eu voltei pro início, velho. Tá, entendi. Ó, mas não dá pra fazer assim não, ô jogo. Não tem como não fazer assim, ó, rapidão. Ah, jogo, filho da mãe, tem uma barreira invisível. Me ferrei, tentei roubar, gente. Gente, eu tentei roubar aqui, hein. Tentei roubar, hein. Ai, caraca. Eu caí aonde? Caiu no Discord aí? Ih! Eu caí no Discord aí, gente. Pera aí, deixa eu só sobreviver aqui. Deixa eu só passar o jogo todo, aí eu vou. Os caras colocaram uma parede invisível ali, gente. Não dá. Ah, mano. Caraca, velho. Como o próprio nome diz, é King. Não é qualquer um, não. Não é qualquer Leandro que vai passar isso aqui, não, fi. Tem que ser King, fi. Tô tocando música aí na live, tá, né? Pelo amor de Deus. Porque o jogo aqui tá num silêncio. Opa. Vamos de novo. Se eu morrer de novo, eu vou tentar fazer ir pela lateral ali, ó. Será que dá pra ir pela lateral? Vai que dá, né? Bom, agora eu já sei que é por aqui. Ai, caraca, velho. Aqui eu morri ali, né? Aqui eu morri ali, foi boa, né? Ai, ai, ai. Eu morri aqui, não foi? Eu morri aqui, velho. Olha isso. Tá. Aí eu subo aqui. E consegui? Consegui. Nossa, velho. Tu tá maluco? Você tá maluco? Não, mano, não tem condições, não. Isso aqui... King, realmente, hein, gente? Se você não tem paciência, nem entra. Eu não sei o que eu tô fazendo aqui, ó. Me expecta, disse Salamandarim. Vamos ver. Vamos ver... Salamandarim. Salamandarim está o quê? Meu! Como assim o Salamandarim tá avoando? Avô? O jogo fechou, né? É quando você faz Alt F4, fecha mesmo. Normal.
O salamandarim ele não está nesse plano divino, ele está em outro lugar. Volte para a Terra. O seu corpo está aqui, mas a sua alma não, né? Olha lá. Usando hack. Moderador usando hack na... Ai, caraca. Oh, ixi. Ô, oh, louco. Olha lá. No meu mundo se chama lag. Olha lá, ele deve estar com lag. Nossa. Colocou o GT no chinelo agora, hein? Olha, olha. Pablo, ó. Pablo, GT. Vocês não são de nada. Olha isso aqui. Ô, louco. Já spawnou aqui embaixo. Olha lá. Eita, bicho. Conseguiu, conseguiu. O próximo. Não, não conseguiu. Meu Deus, salamandarim. Tenha fé em Deus, meu filho. Vai que tenha fé em Deus, você vai conseguir. Vai. Não, não, não é essa fé, não. É a fé de conseguir. É a fé de conseguir. Vai lá. É, não, não rolou. Não rolou. Meu Deus. O jogador que alcançou o menor progresso geral neste hobby foi eliminado. Meu Deus do céu. Rian foi eliminado. Como assim conseguiu o menor progresso? Caramba. Vou tentar mais uma, gente. Tomara que seja diferente. Ah, com certeza vai ser diferente, né? Tu é doido? Tu é doido? Consegui 40 de XP. É, eu pensava que era o salamandarim, mas ele conseguiu pular, né? Muito lag? Imagina. Muito lag, ó. Modéstia à parte, né? Me ajeitar aqui. Que hora de chutar essas coisas aqui embaixo de ódio. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, vou jogar mais um. Porque o ódio tomou conta aqui, hein? Difícil, gente. Muito difícil, mano. Tá certo que eu não, né? Não conto o que eu tô jogando, né? Vamos lá. Nossa, contagem, a grade de contagem. Nossa senhora. Nossa senhora. 277 FPS negativo, né? Abaixo de zero, ó. FPS negativo, eu tava voltando no tempo. Vamos, gente, vamos lá. Ô, mano, é muito difícil, você tá maluco. Tá maluco, louco. Tropical Island. Tropical Island. É difícil demais, mano. Eu já falei que é difícil? Meu amigo. E na hora que eu tava sem saber pra que lado que eu vou? Vamos lá, gente. Vamos ver aí. Tá, então eu já sei que é ali. Olha, vixi, nossa, meu Deus do céu. Não. É pra cá, né? Olha isso, gente. Eu tenho certeza que a gente vai ter que passar por aqui. Isso não está aqui à toa. Vamos lá. Não pode ser por ali, não, moço? Tá bom. Por aqui eu já tô pra trás, já tô pra trás. Olha, vou te contar, hein? Nossa. Tá, consegui. Tá, diz que é pra cá. O jogo não tem checkpoint. Meu Deus! Meu Deus! Ia caindo sozinho. Tá. Ah, tá. Tá, jogo. Ah, jogo, pelo amor de Deus. Tá maluco? Ai! Nossa, que agonia, velho. De verdade. Olha isso. Não, esses pulos aqui não. Sou muito ruim nesses pulos, cara. Consegui. Consegui o quê? Ah, tá. Tá bom. Tá bom, jogo. Tá bom. Tá. Continuando pra cá. Leandro, por que você pula de lado? É porque tem mais área pra poder encostar, né? Do que com os pés. Ai, jogo. Não, jogo. Você não vai fazer isso comigo, não, né? Vai. Claro que vai, né? Pra quê? Pra quê, né? Ah, não, não, não. Mano, voltei pro início. Não, não, mano. Não, não. Aí já começa a bater um desespero. Porque é difícil demais, mano. Você é doido. Tá, ó. Ó. Aí já começa a bater um desespero. O corpo não raciocina mais. Ei, olha o outro mapa ali. Ah, deve ser o lobby ali. Nossa, eu fui pro lado errado, devia ter dado a volta. Era só voltar ali, ó. Caraca, era só voltar, velho. Vamos lá, again. Galerinha, no nosso canal não tem sinal de superchat ganhar Robux. Tá, isso aí é venda, não pode, tá? Isso aí não pode, é contra as regras do Roblox. Só o Roblox pode vender Robux. Então, não. Se quiser fazer um superchat pra apoiar o canal, ficaremos gratos. Mas não funciona como moeda de troca. Tipo, donate igual a Robux. Não tem isso não, tá bom? Valeu. Ai, caramba, quase eu caí de novo. Vamos lá, gente. Aqui é difícil pra caramba. Quer dizer... E o time do pulo? Ai, nossa!
Aqui. É pra cá, tá. Ai, caraca. Pior que não é tão difícil aqui, mano. O problema é que assim. Tá mais fácil você passar da plataforma do que você cair antes. Ó. Foi aqui que eu morri. Foi aqui que eu morri lindamente. Muita calma. Desce daí. Não, desce, desce. Por favor. Nossa. Tá acabando o tempo, galera. Tá acabando o tempo. Ai, mano. Meu Deus, cara. Não, mano. Não, não. Tá acabando o tempo. Eu queria muito chegar. Olha isso, cara. Olha isso aqui. Ai. Mano, é muito, muito difícil. Eu queria muito chegar. De verdade. Eu queria muito chegar. Falta 15 segundos. Eu queria muito chegar. Muito chegar. Não! Ah, mano. Desespero. Desespero. Desespero, Leandro. Já é. Ai, mano. Cai mais um ainda, ah, mano. Eu ainda tô sorrindo. O que importa é que você está vivo. Mano. Não. Não. Deixa pra lá, tá? Valeu aí. Eu devo ter chegado bem próximo do final. Deixa eu ver. Deixa eu ver ali. Olha, mano. Já era o final. Já era o final ali. Já era o final. Sinto muito. Bom, galera. Vamos trocar de jogo. Valeu que me acompanhou aqui. Né? Ganhei 12 XP. Valeu.